Bom dia, terceiro ano. Tudo bem com vocês, meus amores? Hoje, quinta-feira, nossa aula de língua portuguesa, nossa aula de português, tá bom? Português, 25/3/2021. E vamos hoje trabalhar leitura. Vamos ler um texto muito legal, onde Diana vai pedir a atenção de vocês, certo, turminha? Olha só, na última atividade de português, na nossa aula de língua portuguesa, Diana passou no caderno apenas um quesito com letra A e letra B, onde vocês iriam escrever 10 palavras com encontros vocálicos e 10 palavras com encontros consonantais. Tivemos nosso encontro, né, online. Tiana ficou muito feliz. Vocês estão muito bem em encontros vocálicos, encontros consonantais. Encontros vocálicos, Tiana, é um encontro de duas ou mais vogais e que podemos classificá-las em ditongo, tritongo e ato. Ditongo, quando duas vogais, elas ficam juntas na mesma sílaba. Tritongo, Tiana, quando ficam três vogais juntas na mesma sílaba. E ato, Tiana, quando a gente vai fazer a separação das sílabas, elas ficam em sílabas separadas, certo? E o encontro consonantal, eu já sei, tia, que existem encontros consonantais que ficam na mesma sílaba, que eu chamo de encontro consonantal inseparável. E eu sei também que existe um encontro consonantal de A, separáveis, que quando a gente ocorre a separação das sílabas, eles ficam em sílabas distintas, diferentes, certo? Então, tia vai relembrar a vocês que vocês precisam mandar, tirar foto e mandar a atividade para a Tiana, porque é uma forma de Tiana lá registrar a presença de vocês. Eu já recebi bastante atividade, então quem não conseguiu mandar ainda, por favor, não esqueçam, tá bom? De mandar suas atividades. Olha só, hoje tinha que trabalhar leitura, quero trabalhar uma aula muito light hoje. Tá bom? Então, vamos trabalhar as páginas 53. Coloquem aí, por favor, classe 53 e 54. Não esqueçam de colocar as datas de hoje, por favor. Certo? Então, vocês irão pegar o livro de vocês de língua portuguesa sucesso e irão escrever aqui em cima, tá bom? Classe, a data de hoje, 25/3/2021, nas páginas 53 e 54. Só essas, Tiana? Sim, as páginas de classe. Depois, Tiana escreve junto com vocês as páginas de casa, certo? Olha só, turminha, o que é que Tiana sempre fala para vocês? Que precisamos praticar bastante a leitura. Ô, tia, a senhora precisa praticar a leitura sempre. Então, a leitura, como também a matemática, irá nos acompanhar pro resto da vida. Então, não adianta fugir. Ah, eu não gosto de ler. Tem que gostar. Tá bom? Eu sempre digo, começa com alguma coisa que chama a sua atenção. Ah, Tiana, eu gosto de ler gibis. Começa com gibis, mas você precisa, assim como Tiana também precisa, praticar a leitura. Então, precisamos sempre estar, né, praticando a leitura, precisamos, tá bom? Então, se não gosta de ler, tem que procurar alguma forma de aprender a gostar, tá certo? Então, todos os dias, leia um pedacinho, não precisa ler 5, 6 folhas, não. Pega uma revistinha aí, a gente tem vários livros do
literatura infantil, vocês têm quatro livrinhos, quatro paradidáticos, faz a releitura. Até os do ano passado mesmo, começa a ler a tia, mas eu já li. Relei novamente. Vocês irão observar que cada vez que a gente relê, a gente começa a observar algumas coisas que talvez na primeira, na segunda leitura a gente não conseguiu entender. Tá bom, turminha? Então, peguem o livro de vocês e, por favor, coloquem na página 53. E Tiana irá fazer junto com vocês a leitura, tá? Mas vocês precisam me acompanhar, tá bom? Não é para ficar olhando para a Tiana, né? Olhando para o livro, para que juntos, né, a gente faça a leitura, certo? Posso começar? Diz assim: o pássaro da chuva. Ó, Tiana já escutou e já leu várias vezes a leitura do pássaro da chuva. E é uma leitura maravilhosa. Eu tenho certeza que vocês irão gostar. Então, só seguir Tiana na leitura. Diz assim, página 53. O pássaro da chuva. Todos do povoado vinham admirá-lo e pedir que chamasse a chuva. Mas o pássaro se contentava apenas em soltar um triste gemido de vez em quando. Passaram-se dias e noites. O pássaro já não cantava mais. O povo vinha vê-lo. Banium aguardava, Banium esperava. Passaram-se semanas. Os campos do povoado e dos arredores secaram, tanto que a terra toda rachou. O pássaro continuava sem cantar. Ninguém mais vinha ver Banium e seu pássaro. Banium resolveu falar com o grande sábio, que já o esperava. Mandou que entrasse na cabana e trancou a porta pelo lado de fora. Banium, gente, aí é o dono, né? Digamos assim, que ele se acha o dono do pássaro. Porque ele se sentia dono do pássaro. Vamos seguir. Banium resolveu falar com o grande sábio, que já o esperava. Mandou que entrasse na cabana e trancou a porta pelo lado de fora. Antes que a noite caísse, o grande sábio soltou o menino e perguntou: por que está chorando, Banium? Por que estava com medo lá dentro? Por que não cantou em vez de chorar? Quem tem vontade de cantar quando está preso? Tem razão, Banium. Agora volte para casa e cuide de seu pássaro. Chegando em casa, Banium pegou a gaiola, colocou-a em frente à cabana, abriu a portinha e murmurou, tirando delicadamente o pássaro. Voa, voa, meu passarinho da chuva. O pássaro voltou a cabeça, olhou o menino, bateu as asas duas ou três vezes e, cantando chuá, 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 lançou-se num voo tão rápido que, em pouco tempo, era apenas um pontinho azul lá longe no alto do céu. Uma chuva boa e quente começou a cair sobre o povoado de Banium. Gente, olha que interessante. Vocês viram aqui nessa história, esse texto, que Banium, ele prendia, né? Ele mantinha na gaiola o pássaro, né? O pássaro da chuva. E ele convidava as pessoas para, né, vir ver o pássaro cantar. Só que o pássaro, gente, ele não cantava. O que que aconteceu? Banium foi até o grande sábio. E o que que o sábio fez? Trancou, não foi? Banium dentro da cabana. E ao invés de Banium cantar, o que que Banium fez? Chorou. Foi então que ele começou a se sentir como um pássaro.
Por que vocês acham que o pássaro da chuva estava feliz, trancado na gaiola? Sinceramente, vocês acham? Então, gente, nesse texto aqui vocês conseguem compreender que Baniun, deixa eu ver se o nome dele é esse mesmo, é Baniun, ele começou a se sentir como coitado do pássaro. É isso que vocês lembram que Tiana sempre fala para vocês. Não façam, né, com o coleguinha aquilo que você não gostaria que fizesse com você. Então foi isso que o sábio fez. Ele fez Baniun sentir o que o pássaro estava sentindo. O que que Baniun sentiu? Ele ficou triste, ele teve vontade de chorar, ele teve medo. Aí Baniun começou a pensar: será que o pássaro também não estava sentindo tudo isso? O que ele fez? Chegou em casa, soltou o pássaro da chuva. O pássaro da chuva olhou, começou a cantar. Então, tá vendo, gente? Então, o Baniun poderia ter dado a melhor comida ao pássaro, mas o que ele queria era ser livre. É uma linda história. E a gente se colocar no lugar do outro, não é verdade? Olha só. Tia já ensinou, mas eu vou ensinar novamente. Aqui no livrinho de vocês, logo bem abaixo do texto, tem a palavra vocabulário. O que é, tia Ana, um vocabulário? O vocabulário é como se fosse um mini dicionário. Porque o dicionário, a gente sabe que tem palavras de A a Z, certo? Várias palavras, tia Ana, que começam de A até a última letra do alfabeto Z. O vocabulário, eu digo que é um mini dicionário, por quê? O vocabulário retira do texto, no caso, o pássaro da chuva, algumas palavras, né? E os seus significados, o que significa? Porque é tão comum a gente ler e ficar, o que é isso? E aí o vocabulário vem dando, né, o significado, certo? Então vamos ler junto com Tiana o vocabulário. Arredores significa arredores, imediações. Murmurou, falou em voz baixa, segredou. Povoado, lugarejo, vila, aldeia. Então vocês observaram que uma palavra ela pode ter mais de um significado. Eu posso dizer moro no povoado, eu posso dizer moro no lugarejo, eu posso dizer moro numa vila, moro numa aldeia. Certo, gente? Então, ó, na página 54, vamos responder 54, vamos responder juntos, tá bom? Posso contar com vocês? Então, todos irão colocar na página 54, tá bom? Tiana irá apagar o quadro. Para que a gente possa continuar. Olha só, antes que a gente vá para a página 54, vamos fazer a releitura. Vamos compreender novamente o texto. Mas eu preciso da ajuda de vocês. Certo? Vocês irão ler junto comigo. Posso contar com vocês? Então vamos lá. Vamos começar juntos. Um, dois, três e tchau. O pássaro da chuva. Todos do povoado vinham admirá-lo e pedir que chamasse a chuva. Mas o pássaro se contentava apenas em soltar um triste gemido de vez em quando. Passaram-se dias e noites. O pássaro já não cantava mais. O povo vinha vê-lo. Baniun aguardava. Baniun esperava. Passaram-se semanas. Os campos do povoado e dos arredores secaram tanto que a terra toda rachou. O pássaro continuava sem cantar. Ninguém mais vinha ver Baniun e seu pássaro. Baniun resolveu falar com um grande sábio que já o esperava. Mandou que entrasse na cabana e trancou a porta pelo lado de fora. Antes que a noite caísse, o grande sábio soltou o menino e perguntou: por que está chorando, Baniun? Porque estava com medo lá dentro. Por que não cantou em vez de chorar? Quem tem vontade de cantar quando está preso? Tem razão, Baniun. Agora volte para casa e cuide de seu pássaro. Chegando em casa, Baniun pegou a gaiola,
colocou-a em frente à cabana, abriu a pontinhola e murmurou, tirando delicadamente o pássaro. Voa, voa, meu passarinho da chuva. O pássaro voltou a cabeça, olhou o menino, bateu as asas duas ou três vezes e, cantando chuá, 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 lançou-se num voo tão rápido que em pouco tempo era apenas um pontinho azul lá longe no alto do céu. Uma chuva boa e quente começou a cair sobre o povoado de Baniun. Vamos agora responder juntos a página 54. Primeiro quesito, que diz assim: transcreva as frases substituindo as palavras destacadas por outra com o mesmo significado. Então, tia, eu tenho aí letra A, letra B e tenho também destacado. Observe aí que está negrito, mais escuro, a palavra povoado. Você irá transcrever, você irá reescrever toda a frase. Quando chegar na palavra povoado, você vai trocar por outro significado. Então, você tem que voltar lá no vocabulário. Eu, tia, eu posso trocar ou por lugarejo, ou por vila, ou por aldeia. Certo. Depois, temos aí na letra B os campos do povoado e dos arredores. Observem que eles também, essa palavra está destacada. Você vai trocar arredores por outra palavra lá do vocabulário. Lembrando que, se tiver mais de uma, você escolhe uma. Certo? Vamos lá, vamos ver como é que vai ficar. Letrinha A diz assim: todos do povoado vinham admirar o pássaro da chuva. Eu vou colocar: todos do lugarejo vinham admirar o pássaro da chuva. Tia, eu posso colocar no lugar de lugarejo, eu posso colocar da vila? Pode. Da aldeia? Pode. Certo? Lembrando que início de frase eu começo com letra inicial maiúscula. Final de frase, ponto final. Ok? Vamos lá, então vai ficar assim. Todos do lugarejo você vai, se você for colocar aldeia, então todos da aldeia, então tem que fazer as modificações necessárias. Vinham, vou colocar aqui, vinham admirar. Vinham admirar o pássaro da chuva. Cuidado nas palavras que são acentuadas. Tá bom, gente? Pra ficar tudo certinho. Vamos ler juntos para ver como é que ficou, tia Ana. Todos do lugarejo vinham admirar o pássaro da chuva. Muito bem. Letrinha B. Letrinha B diz: os campos do povoado e dos arredores secaram tanto que a terra toda rachou. Vai ficar: os campos do povoado e das imediações secaram tanto que a terra toda rachou. Então, vamos lá. Os, que iniciou com letra maiúscula, os campos, os campos do povoado das mediações secaram tanto que a terra toda
que a terra toda rachou. Rachou. Certo? Certo, gente? Vamos ler? Vamos ler. Hoje é muita leitura. Diz assim: todos do lugarejo vinham admirar o pássaro da chuva. É leitura. Precisamos ler. Vamos ver? A letrinha B. Os campos do povoado e das mediações secaram, tanto que a terra toda rachou. Ok? Muito bem. Vamos para a segunda questão? Vamos lá. Tia Ana irá apagar o quadro. Ainda na 54, vamos para a segunda questão, no caso, quesito 2. Bom, quesito 2 diz assim: escolha um dos significados da palavra povoado e construa uma frase. Muito fácil. Vamos todos juntos voltar na página 53. Vamos lá, para que a gente possa aprender, tá bom? A mexer e aprender a responder pelo vocabulário, certo? Então, o que, que ele pede? Escolha um dos significados da palavra povoado. Então, povoado eu tenho lugarejo, vila e aldeia. Então, eu irei escolher uma dessas palavras para formar uma frase. Eu vou escolher... eu vou escolher vila. Tá bom? Vocês, tia, eu quero escolher lugarejo, eu quero escolher aldeia. Tá? E vocês fiquem à vontade. Eu vou colocar a minha frase, tá bom? Vou colocar assim: meu irmão, mora em uma vila de pescadores. Certo? Olha como ficou. Meu irmão mora em uma vila de pescadores. Meu irmão mora em uma vila de pescadores. Tia, eu vou fazer outra frase. Deve. Vocês têm muita imaginação. Então, escolhe ou lugarejo, ou vila, ou aldeia e formem a frase de vocês. Vocês, ó, são nota mil esse terceiro ano. No quesito 3, tira apagar o quadro. Posso apagar? Posso. No quesito 3, deixa a tia Ana apagar o quadro. Certo? Vamos lá, no quesito 3. Também na página 54. Diz assim: complete a cruzadinha com o significado das expressões destacadas. Então, diz assim: no vilarejo, letra A, no vilarejo, não chovia muito tempo. Então, eu posso trocar, Tiana, vilarejo, tá? Eu posso trocar vilarejo por povoado. Então, no povoado, não chovia muito tempo. Letra B, nas imediações da aldeia, o pássaro continuava sem cantar. Eu posso trocar imediações por arredores. Então, ficará nos arredores da aldeia, os pássaros continuavam sem cantar. O menino falou em voz baixa ao pássaro
E soltou. Então o menino murmurou ao pássaro e soltou. Então vocês irão colocar assim. Então observe que tem uma cruzadinha aí, A, B e C. Tia não fez da mesma forma, mas vocês irão colocar aí na cruzadinha de vocês. Na letra A irá ficar povoado. Certo, gente? Então, em cada quadrinho da sua cruzadinha, você coloca uma letrinha. Na letra B, arredores. A, ré, dó, arredores. E na letra C, murmurou. Murmurou. Em cada quadrinho ficará uma letra. Vamos ler com tia Ana. Povoado, arredores e murmurou. Feito, fizeram, turma. Então, tia agora vai deixar para vocês as páginas, na verdade. Então, tia Ana irá apagar o quadro enquanto vocês escrevem. Tia irá beber um pouquinho de água. Bebam bastante água. No. Então, tia vai apagar. E vocês irão escrever em cima as páginas de casa. Oh, gente, desculpa. 25, não é isso? 25 do 3 de. Eita, nem sei. Eu acho que Tiana colocou a da Terra do dia 25, tá, gente? Faça uma correção aí. 25, então, será nas páginas 55 e 56. Observe aí se Tiana colocou. É 25, hoje é 25. Tá bom? 25 do 3 de 2021. As páginas de casa serão as páginas 55 e 56. Olha só, tia, é fácil, eu lembro de tudo. Não é assim que a gente irá responder. A gente irá novamente fazer a releitura do texto. Mas, tia, a gente já leu duas vezes. Quanto mais a gente lê, mais a gente aprende. Então, vamos aprender a ler e a gostar de ler. Certo? Então, eu irei explicar as páginas que vocês irão responder. Diz assim: dê a sua opinião. Se é a sua opinião, não tem uma resposta. É pronta, não. Você irá dar a sua opinião. Pode ser diferente da minha, que pode ser diferente do seu amigo. Dê a sua opinião para justificar o título do texto. O que vocês acham que o título do texto foi o pássaro da chuva? O que vocês acham? E aí? Porque ele era um pássaro que fazia o quê? Letra 2, quesito 2, responda a letra A. Que sentimento o pássaro expressava quando as pessoas vinham vê-lo? Ele expressava um sentimento, que não é legal. B. Quanto tempo o pássaro ficou sem cantar? No texto diz que ele ficou sem cantar. Letra C. Que atitude o povo tomou quando o pássaro parou de cantar? O que, que aconteceu com as pessoas quando vinha e o pássaro não cantava? O que, que as pessoas fizeram? D. E o menino, o que fazia? O que fazia? Certo? Né? O que ele fez? O que fazia quando as pessoas iam embora? O que, que ele fazia? 3. Pense, descreve e desenhe como ficou o povoado sem chuva. Então, descreva, você irá escrever que no texto diz que o povoado ficou. Que até aconteceu um negócio aí, ó, no chão, certo? Depois vocês irão desenhar.
frase que vocês irão colocar e escrever, vocês irão representar em forma de desenho. Certo, meus amores? Na página 56, vamos lá. Quesito 4 diz assim, continue respondendo. Por que Balinho foi procurar o grande sábio? Teve um motivo que ele foi procurar o grande sábio. B. Por que o grande sábio prendeu Balinho? Ele deu uma lição, não foi? Em Balinho, e por que ele prendeu? Para quê? Para que acontecesse o quê? Na letra C, que lição Balinho aprendeu? E aí? Que lição Balinho aprendeu? 5. Transcreva o texto que fala, que quando o pássaro transcreva, você irá escrever, reescrever o trecho que fala de quando o pássaro ficou livre. É aquela parte que diz que o pássaro voltou a cabeça, olhou, você vai transcrever, vai reescrever. E o 6 diz assim, numere os acontecimentos de acordo com o texto. Então, o pássaro bateu asas e cantou. Vai do 1 ao 4. Abriu a portinha e soltou o pássaro. Balinho colocou a gaiola em frente à cabana. Lançou-se num voo rápido para o alto. Então você irá aí ordenar em que lugar ficará o que acontece os fatos. Certo? Vou dar uma dica para vocês. No 6. Balinho colocou a gaiola em frente à cabana. É um 1. E depois vocês irão dando sequência no que aconteceu, segundo o texto. Certo, meus amores? Ó, Tiana deseja para vocês um ótimo dia, tá bom? E nos encontraremos amanhã, sexta-feira. Ó, um beijo e até mais, terceiro ano.